Oi, gente, tudo bom com vocês? Isso mesmo, pessoal. Muitos inscritos me pediram para estar trazendo esse vídeo e finalmente vou estar trazendo para vocês, que é ensinando a como fazer skins dos personagens de Digital Circus, pessoal. Isso mesmo. Para quem não sabe, Digital Circus é um desenho que ficou bem famoso na internet, né, pessoal, nesses últimos tempos. Então, comenta aí se você já conhecia esse desenho e também fica até o final, né, pessoal, para ver direitinho como fazer as skins dos personagens. Mas antes, caso você não seja inscrito, já vai se inscrevendo, tá, pessoal? E também deixando o like para me ajudar. E se você gosta, né, pessoal, desse tipo de vídeo, compartilha com seus amigos que também gostam de fazer skins e também que conhecem, né, Digital Circus. Mas então, bora lá pro vídeo, né, pessoal, e ver como fazer essas skins. Bom, pessoal, a primeira coisa, né, que é a coisa mais fácil a se fazer, é vir aqui no editor de avatar e agora a gente vai vir aqui para pesquisar todos os acessórios e a gente vai escrever o nome do desenho, né, pessoal? Digital Circus. E agora, galera, como vocês podem ver, apareceu vários itens, né, de vários personagens do desenho. Mas, gente, o personagem que a gente vai estar fazendo primeiro é a Pomi, isso mesmo. Que eu acho, pessoal, que mesmo quem não conhece, né, esse desenho, Digital Circus, já deve ter visto alguma imagem dela na internet, gente. Que é essa personagem aqui, que tem uma carinha bem assustada, né? Bom, pessoal, como vocês podem ver, tem várias carinhas dela, né? Vocês podem estar escolhendo a que vocês gostarem mais, mas a que eu vou estar escolhendo pra usar agora é essa aqui sorrindo, né? Que eu achei bem fofinha. Mas então, bora tirar aqui os itens que eu tô usando, né? Porque a gente não quer isso na minha skin. Então, pessoal, agora que nós já temos aqui a cabeça dela, nós precisamos da roupinha dela. Então, pessoal, é só a gente vir aqui nas roupas de menina e pesquisar também por Digital Circus, tá, pessoal? Pra gente tá achando a roupinha dessa personagem. Então a gente vem aqui, né, pessoal, como vocês podem ver, tem várias roupas de vários personagens, mas a que a gente quer, da Pomi, né, ela tá aqui, pessoal, é essa aqui. Então vamos pegar aqui e prontinho, gente. Bom, pessoal, então agora, né, que eu já tenho a cabeça e a roupa da personagem, é só a gente vir aqui nas calças, né, pra gente tá pesquisando a parte de baixo da roupinha dela. Então, novamente, né, pessoal, eu vou tá digitando aqui Digital Circus. E agora a gente vai tá pegando a parte de baixo, né, pessoal, que é essa aqui, ó, gente, peraí. Essa aqui, ó, galera. E prontinho, essa aqui é a parte de baixo da nossa personagem. Bom, pessoal, agora, né, eu vou tá pintando aqui a pele dela de branco, gente. Porque a pele dela é dessa corzinha aqui, ó, que nem do rosto. Mas então, pessoal, a nossa skin da personagem Pomi tá basicamente pronta. Mas caso vocês quiserem, né, adicionar alguma coisa assim pra deixar mais legal ainda, é só pesquisar Digital Circus de novo, né, pessoal, que vai aparecer vários itens desse desenho. Então vocês podem estar adicionando, né, algum item, algum pet, como por exemplo, gente, ó, olha que fofinho. Aqui é a personagem com a personagem dela no ombro, é muito bonitinho, né, gente? Aqui, né, tem mais bonequinhos também, como por exemplo dessa outra personagem que fica na cabeça, né, gente? Meu Deus. Também aqui, ó, pessoal, tem um monte de coisa escrita em volta, escrito saída, gente. Que basicamente, pelo que eu sei, eu não conheço muito bem esse desenho, tá, gente? Mas pelo que eu sei, eles estão presos em um circo, eu acho, né? Por isso, Digital Circus, e eles têm que tentar sair, entendeu, pessoal? Eu não sei se é muito bem assim, mas comenta aí se você conhece o desenho e se é assim mesmo, como eu falei. Bom, galera, como eu tava falando, vocês podem adicionar, né, um item que vocês quiserem pra deixar mais legal a skin, porque tem várias opções. Mas então, basicamente, nós acabamos a skin da nossa personagem Pomi, né, gente? Eu achei que ficou muito incrível e muito parecida com a personagem do desenho real. Então, comenta aí, né, pessoal, uma nota pra essa skin de Pomi que eu fiz. Bom, galera, e a próxima personagem que a gente vai estar fazendo desse desenho é a Hagatha, tá, pessoal? Que ela até parece com a Emília de O Sítio do Pica-Pau Amarelo, tá, pessoal? Vou deixar até uma foto pra vocês verem se não é parecida.
Bom, gente, agora eu vou estar pegando aqui, né, a primeira coisa, que é a cabeça dela. Então, novamente, vamos pesquisar digital circos, né, pessoal? Porque aqui a gente vai achar vários itens do desenho. Bom, e agora, pessoal, a cabeça que a gente vai pegar é essa aqui, tá bom? Da personagem. E agora a gente vai tirar aqui os acessórios, né, pra não atrapalhar a skin. E a primeira parte nós já temos, pessoal. Mas então, bora lá pegar a roupinha dela. Bom, galera, e agora, né, bora lá tá pesquisando a roupinha da personagem Agatha. Então, novamente, é só a gente colocar digital circos, né, pessoal, que a gente já vai achar várias roupas pra gente achar a roupinha dela, gente. E a roupa dela é essa aqui, ó, pessoal. Eu escolhi tá colocando essa aqui porque eu achei bem parecida com a personagem e também é bem bonitinha. Mas então, né, bora pras calças pra gente pegar a parte de baixo aqui da roupa dela, né? A gente quase coloquei errado, coloquei só circos, né? Tem que colocar digital circos. Então, prontinho, né? Agora é só pegar aqui a calça. Na verdade, não é uma calça, tá, gente? É como se fosse um vestido. Então, a gente vai pegar esse aqui, que é o conjuntinho, né, pessoal? Igual a roupinha da parte de cima. E agora, pessoal, a gente vai vir aqui nos acessórios de cintura e vai estar pesquisando saia roxa. E agora a gente vai estar pegando essa saia aqui, ó, pessoal, que eu achei bem fofa, achei que fica bem legal pra ser, né, fazer parte da skin da personagem Agatha. Bom, pessoal, então basicamente também nós já acabamos a roupinha dela aqui, né? Então, pra deixar mais legal, pessoal, e mais parecida com a personagem, eu vou mudar a cor de pele e colocar uma cor de pele parecida com a do rosto dela, gente. O problema é que eu acho que não tem uma tão parecida assim. Mas eu acho que eu vou deixar essa aqui mesmo, né, pessoal? Porque ela é como se fosse uma boneca. Então, nós já acabamos, né, pessoal, a skin da personagem Agatha. E como eu falei pra vocês, quando eu tava fazendo a personagem Pomme, vocês podem adicionar algum acessório que vocês quiserem pra deixar mais legal ainda. Mas, basicamente, nós já acabamos a skin. Eu achei que ficou bem legal. Mas comenta aí o que você achou, galera. Bom, pessoal, então vamos lá para nosso último personagem, que é o personagem Kane, tá, gente? Então, pra gente tá fazendo a skin do personagem, é só a gente vir aqui, né, novamente no editor de avatar, e a gente vem aqui, pessoal, e pesquisa de novo pelo quê? Digital Circus, né, pessoal? Pra gente tá conseguindo pegar aí a cabeça do personagem Kane. Então a gente vem aqui e pega essa cabeça aqui, ó, pessoal, a primeira do ladinho da cabeça da Pomme. Então a gente pega essa aqui, tira os acessórios pra ficar melhor ainda, né, pessoal? Porque não dá pra fazer uma skin com os acessórios. Agora a gente vem aqui e tira o rosto, né, que a gente tá usando. E agora a gente vai pintar nosso corpo de branco, tá, pessoal? Pra não aparecer a nossa cabeça ali, pra esconder um pouquinho, né, galera? Porque esse personagem é um personagem meio bizarro, né? Que ele é só uma boca. Sem nada, gente. Sem cabeça nenhuma, é só uma boca com um chapéu e com uma roupa, entendeu? Então, pra disfarçar, pra não aparecer a nossa cabeça ali, a gente vai estar colocando nossa cor de branco, tá? Mas agora, pessoal, vamos lá pegar a roupa do Kane. Bom, galera, mas agora a gente vai estar vindo aqui nas roupas de menino pra estar pegando a roupinha do personagem Kane. Então a gente vem aqui, pesquisa digital circos de novo, né, pessoal? Porque a gente vai achar todos os acessórios e roupinhas aqui, pesquisando isso. Então agora, pessoal, que você pesquisou digital circos nas roupas de menino, a gente vai bem pra baixo, tá, pessoal? Porque a roupinha dele, ela tá bem aqui pra baixo, tá? Então agora a gente vai vir aqui e vai pegar essa roupinha aqui, tá, gente? Essa aqui. Então agora é só a gente vir aqui nas calças, também pesquisar por digital circos pra gente tá pegando a calça que ele usa, né? Então prontinho, agora é só a gente procurar por aqui, né, pessoal, que tem várias parecidas. Mas, gente, ó, a calça dele fica um pouco mais pra baixo. Deixa eu ver aqui. Ó, gente, ela fica aqui, ó. Essa aqui, gente, exatamente essa aqui é a calça que combina com esse terno que ele tá usando, tá, gente? É um terno. Bom, então agora, pessoal, eu vou estar pegando um código, tá bom? Porque, pessoal, eu tava pesquisando Digital Circus e eu não achei um dos acessórios do personagem Kane, só pesquisando aqui no Brookhaven mesmo. Por isso que eu vou estar vindo aqui, né, pra colocar um código, tá, gente? Pra estar pegando esse último acessório do personagem Kane, que é esse código aqui, tá, pessoal? Podem anotar pra não esquecerem depois.
Então, prontinho, né, gente? Que é esse bastão aqui, tá, pessoal? Esse daqui, que é o último acessório do personagem Kane, que é o bastão dele. Mas então, né, pessoal, basicamente, a skin do personagem já ficou pronta e eu achei que ficou muito boa e muito parecida com o personagem de verdade, né, pessoal? Ficou muito legal mesmo. Mas então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito mesmo que eu tenha ajudado vocês, né, a fazer essas skins de Digital Circus. E é claro, né, pessoal, eu sei que tem muitos outros personagens e caso vocês quiserem que eu ensine eles em uma parte 2, né, de personagens de Digital Circus, comenta aí se você vai querer. Mas então, né, pessoal, espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like pra me ajudar. Se inscreve se for novo e ativa o sininho pra nunca perder mais vídeos como esse. Então foi isso. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.